As fúrias são divindades que personificam a vingança. Estas também são conhecidas pelo nome de Erínias. Elas eram três irmãs: Tisífone, conhecida como Castigo, Megera, o Rancor, e Alecto, a Inominável. Existem duas versões para a origem das Erínias. Em uma delas, elas teriam nascido do sangue derramado após a castração de Urano por seu filho Cronos. Na outra versão, elas seriam filhas do rei e da rainha do submundo, Hades e Perséfone, e era no submundo que elas residiam. No Tártaro, as fúrias atormentavam e torturavam as almas daqueles que tinham cometido pecados terríveis. As fúrias eram aladas, e assim ficavam voando ao redor de suas vítimas, e estas, atormentadas e desorientadas, não tinham ideia de onde partiria o próximo golpe. Quando estavam fora do submundo, as Erínias perseguiam especialmente os assassinos de parentes. Estes eram perseguidos de forma implacável. Neste caso, as fúrias demandavam a morte do assassino. Certamente, o caso mais famoso de perseguição pelas fúrias é o de Orestes, filho de Agamenon. Sua mãe, a rainha Clitemnestra, conspirou com seu amante a morte do rei Agamenon. Orestes vinga seu pai matando sua mãe e, por isso, passa a ser atormentado pelas fúrias, que o levam à loucura. As três irmãs geralmente eram convocadas quando uma pessoa era amaldiçoada por alguém que clamava por vingança. A justiça trazida pelas fúrias era implacável. Estas aplicavam seus castigos sem piedade e não davam ouvidos a desculpas e atenuantes. O temor que os gregos sentiam pelas três irmãs era tamanho que poucos ousavam dizer os seus nomes. Contudo, estas divindades, apesar de temidas, não eram consideradas malignas, e sim uma forma de manifestação da justiça.